equipa do Benfica são precisamente esses. Bem, é um... Não, eu estou a falar que a bola foi alta. A bola... Vamos ver. Eu acho que o Pedro Henrique não acreditou e estava distraído. Agora deixa ver, então vamos ver. Não sei se a bola é assim tão alta. Não. De forma alguma. Não, não parece não, nada. Não. E também o tempo está em câmera lenta e pelas minhas contas não houve 5 segundos. Agora, de facto... É uma distração. É um erro tremendo do Pedro Henrique. Eu acho que é do Pedro Henrique. Qualquer jogador que tente tocar na bola pode prejudicar a trajetória da bola e surpreender o guarda-redes. Ela sobe ali à altura, um bocadinho abaixo do ombro.